Hola, hola. Sí. Bueno, muy buenos días. Bienvenidas, bienvenidos. Vamos a dar inicio a la audiencia número 13. Les voy a suplicar para aquellas personas. Bueno. A ver, necesito una información de parte de la Secretaría. ¿Tenemos interpretación español-portugués? Sí. ¿Sí? Sí, solo no tenemos inglés. ¿No hay inglés? Ah, ok. No. Tenemos interpretación español-portugués. Estaba preocupado. Español-portugués. Pero les pido que todo el mundo verifique que esté funcionando para que nos podamos comunicar. También les pedimos que hablemos lento, ¿sí? Los intérpretes necesitan escucharnos, entonces eso va a significar que todos hagamos un esfuerzo especial de síntesis. Sé que muchos de ustedes hablan español, me siento muy agradecido por ello, apenado de no hablar del bello idioma de ustedes, pero creo que a final de cuentas nos podemos comunicar, que eso es lo importante. Bueno, vamos a dar inicio a la audiencia número 13. De este 175 periodo de sesiones, denuncias de restricción a la libertad de expresión en Brasil. Esta es una solicitud hecha por un grupo de organizaciones de la sociedad civil. Al momento de hacer uso de la palabra, les voy a rogar que se presenten cada uno de ellos para identificarlos. Y agradecemos mucho a la representación del ilustre Estado de Brasil por haber acudido a esta convocatoria. En lo personal, aprecio mucho esta presencia es una muestra de voluntad de cooperación y diálogo con la Comisión y sobre todo con la sociedad civil aquí presente. Déjenme empezar por presentar a los miembros de esta mesa. En primer lugar, quiero presentar a mi colega, la comisionada Margaret May McCauley. Ella tiene dos relatorías muy importantes, Derechos de las Mujeres y la Relatoría para Pueblos Afrodescendientes y No Discriminación. Se encuentra también presente mi colega, la expresidenta. Presidenta saliente. La presidenta Esmeralda Arosemena de Troitiño, relatora para niñez. También está presente el señor Edson Lanza, relator especial para la libertad de expresión. Nos acompaña la secretaria Ejecutiva Adjunta para Monitoreo, María Claudia Pulido. Yo soy un servidor de ustedes, Joel Hernández, presidente de la Comisión, pero a partir de este año tengo la gran responsabilidad y el honor de ser relator para Brasil. Y por lo tanto, me es de particular interés estar hoy con ustedes. Creo que todos conocen el mecanismo de nuestras audiencias, simplemente lo repito para claridad, disponen cada uno de ustedes 15 minutos, empezamos la audiencia con los solicitantes, acto seguido damos la palabra a la representación del Estado por otros 15 minutos, la comisión hace el uso de la palabra 15 minutos para formular pronunciamientos o preguntas y damos una segunda y última ronda de intervenciones por el tiempo que nos remanente para los solicitantes en primer lugar y luego para el Estado. A medida que vayamos acercándonos al tiempo, haré uso de estas pancartas. Con esto, le ruego que tome la palabra los solicitantes hasta por 15 minutos. Buenos días a todos y todas, señoras y señores comisionarios, representantes do Estado brasileiro, testemunhas. Sou Renata Miele e falo em nome das organizações peticionárias dessa audiência. Estamos diante da Comissão Interamericana de Direitos Humanos para denunciar o agravamento do cenário de violações à liberdade de expressão no Brasil. Mesmo depois da redemocratização do Estado, o Brasil continuou a conviver com casos de violência contra comunicadores e jornalistas, com iniciativas judiciais que impedem a circulação de informações de interesse público, violência policial em protestos e tentativas de criminalização dos movimentos sociais. No entanto...
Ok. No entanto, isso se dava no contexto... Está bem? Não, não é tradução. Não é tradução? Ok. Então, se... não, não é problema. Hablo mais despacio? Sim. Ah, ok, está bem. Não. Ok. Depois começamos... Está bem. Ah, não sei de onde parei. Ok. Empeço desde o início, ou... Não. No entanto, isso se dava no contexto de um Estado nacional que buscava garantir o livre exercício das liberdades fundamentais. O que motivou nossas organizações a recorrerem à comissão foi exatamente a cristalização e agravamento deste cenário, em particular a partir de 2019. O que eram violações difusas passaram a se constituir num quadro institucional de ataques à liberdade de expressão. As medidas para calar veículos de comunicação e jornalistas, para censurar manifestações artísticas e culturais, para calar movimentos sociais e extinguir espaços de participação social, partem diretamente da Presidência da República, de... Não há tradução? De seus filhos, com mandatos parlamentares, um deputado, senador e vereador, dos seus ministros e de outros membros do governo e dos políticos da sua base de sustentação, no parlamento e no governo de estados. Casos emblemáticos dessa prática são dos jornalistas Glenn Greenwald, do The Intercept Brasil, que ganhou repercussão internacional, da jornalista Patrícia Campos Melo, da Folha de São Paulo, alvo de ameaças de morte, de difamação e todo tipo de ataques. Mais recentemente, Vera Magalhães entrou no foco dos ataques do presidente e de sua família. Os ataques às jornalistas citadas se agravam em razão de seu caráter machista. No caso da Patrícia, o deputado federal Eduardo Bolsonaro usou o plenário da Câmara para dizer que ela se insinuou sexualmente em troca de informações para uma reportagem que envolvia ilegalidades na campanha de Jair Bolsonaro. O próprio presidente repetiu essas agressões em evidente ataque a elas e a todas as profissionais. A jornalista Vera Magalhães foi vítima de exposição de dados pessoais online e da criação de um perfil falso em rede social, sendo hostilizada por apoiadores do presidente após revelar que ele disparou mensagens de apoio a um ato contra o Congresso Nacional por meio do seu WhatsApp privado. Esses ataques contribuem para fortalecer estratégias de desinformação que são utilizadas por integrantes do governo, ferindo o direito da população de acessar informações confiáveis e relevantes sobre a realidade brasileira e políticas públicas. Emblemático nessa estratégia é o caso das queimadas na Amazônia. Bolsonaro desqualificou dados apresentados pelo Instituto Nacional de Políticas Espaciais e demitiu seu diretor. O Brasil... aparece na 75ª posição entre 180 países no ranking mundial de liberdade de imprensa da Repórteres Sem Fronteira, em uma situação que vem se deteriorando nos últimos anos. Artigo 19 destacou no seu relatório global sobre liberdade de expressão, divulgado em dezembro de 2019, que o Brasil registrou nos 3 anos anteriores uma queda vertiginosa de seus indicadores de liberdade. Desde a posse de Bolsonaro, houve uma intensificação dos ataques à liberdade de expressão, que se tornaram política de Estado. Assim, ao longo de 2018, a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo registrou mais de 150 casos de violações contra jornalistas. E, em 2019, a Federação Nacional de Jornalistas registrou que apenas o presidente Jair Bolsonaro desferiu, em média, 10 ataques por mês a profissionais de imprensa e a veículos de comunicação. Além dos ataques a profissionais da grande imprensa, crescem as tentativas de censura via judicial. O presidente da República, seus filhos e ministros são autores diretos de processos contra veículos da mídia alternativa, como a revista Fórum e a revista Asmina. Nem mesmo os grandes jornais estão a salvo da ira do governo Bolsonaro. O jornal Valor Econômico, a Folha de São Paulo e a Rede Globo já foram alvo de ataques verbais e medidas administrativas do governo. Neste primeiro ano, houve uma mudança abrupta da distribuição das verbas públicas de publicidade para emissoras e veículos simpáticos a Bolsonaro. O Tribunal de Contas da União
investiga o uso de critérios políticos para a distribuição desses recursos, uma vez que não há proporção entre o valor recebido e a audiência. De janeiro a junho de 2019, a Record, emissora do bispo Edir Macedo, líder de uma das igrejas evangélicas do país e que apoiou Bolsonaro desde a eleição, recebeu mais de 42% das verbas, apesar de ter uma audiência de 13%. O SBT, outra emissora aliada do presidente, com 14% da audiência, recebeu 41% das verbas. Enquanto isso, a emissora de maior audiência, com 33%, que é a Rede Globo, teve sua verba reduzida a 16%. Se na mídia privada o governo usa recursos e ameaças para tentar exercer o controle da informação, na comunicação pública isso é feito de forma direta. A EBC passou a ser esvaziada, sendo alvo de cortes de recursos e ameaças de privatização. Sob o comando de um general, o governo passou a intervir no conteúdo da programação, promovendo censura a assuntos como a ditadura militar e a investigação do assassinato de Marielle Franco. O exposto configura um cenário de total desrespeito à liberdade de expressão e à democracia. O aprofundamento dos ataques sofridos pela comunicação comunitária demonstra isso. Rádios que abordam temas de direitos humanos, assuntos relacionados a questões ambientais, a agricultura familiar camponesa têm sofrido ataques de aliados do governo. Houve casos de incêndio, quebra de equipamentos e agressão física aos comunicadores. No Rio de Janeiro, os integrantes da rádio do coletivo Maré Vive sofreram ameaças de morte por parte de policiais. Este cenário faz parte da criminalização da população negra e periférica, que será abordada na próxima audiência solicitada pela Coalizão Negra por Direitos. Para dar o seu testemunho sobre esses casos de violação à liberdade de expressão e imprensa, convidamos a jornalista Helena Bertô, da revista Asmina. Bom dia. Recentemente, o veículo de imprensa em que eu trabalho sofreu um ataque do governo brasileiro. A revista Asmina é um site jornalístico independente, voltado para questões de gênero e direitos das mulheres. Em setembro de 2019, publicamos uma reportagem que reunia informações sobre como é feito um aborto seguro onde ele é legalizado. O conteúdo da reportagem foi baseado em entrevistas com médicos que trabalham no serviço de aborto legal no Brasil e em um documento da Organização Mundial da Saúde, que está disponível online em português. Um dia depois da publicação, a ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos, Damaris Alves, fez um tweet dizendo que a reportagem era uma apologia ao crime e que encaminharia uma denúncia. Em um primeiro momento, a publicação incentivou milhares de seguidores da ministra a nos atacarem virtualmente. Mulheres da equipe tiveram seus endereços divulgados e recebemos ofensas e ameaças digitais, além do nosso site ter sido derrubado por um ataque digital. No dia seguinte, a ministra de fato encaminhou uma denúncia contra o veículo ao Ministério Público, que foi acolhida e enviada à polícia para investigação. O processo ainda está correndo. Desde então, nós temos vivido sob medo dos rumos que essa investigação pode tomar. Não porque cometemos um crime. Quanto a isso, estamos tranquilas, porque sabemos que só divulgamos informações públicas de um dos órgãos mais respeitados do mundo quando se trata de saúde. Mas o simples fato de um ministério do governo federal ter se dado ao trabalho de fazer essa denúncia quando qualquer advogado poderia identificar que não havia crime ali, nos assusta. Mostra que o que está em jogo não é a lei em si, e sim uma ameaça velada à mídia que divulga ideias que vão contra a ideologia do governo atual do Brasil. O fato do nosso caso não ter sido único torna tudo mais assustador. Não posso falar aqui sem citar as minhas colegas Patrícia Campos Melo e Vera Magalhães. Ambas sofreram ataques de direitos com calúnias e ofensas do presidente Jair Bolsonaro e ostensivos ataques virtuais dos seguidores do presidente, com ameaças, inclusive, às suas famílias. Tudo isso em um cenário em que o governo constantemente ataca e desacredita a imprensa de maneira geral. Não é de hoje que ser jornalista no Brasil é um risco, mas é novidade a existência de um governo que se dedica a atacar diretamente jornalistas e veículos de imprensa. E é notável que, em um país onde uma mulher é morta a cada 4 horas pelo simples fato de ser mulher, nós, mulheres jornalistas, estejamos sendo alvos recorrentes de ataques do governo. Obrigada, Helena, pelo seu depoimento.
A gente queria continuar aqui dizendo que estamos aqui também para denunciar que o Brasil passou a conviver com censura aos dados públicos e assuntos considerados ideológicos têm sido adotados como políticas de Estado, num retrocesso às políticas de transparência e acesso à informação implementadas em 2011. Exemplo desse retrocesso foi a iniciativa do Ministério das Relações Exteriores em classificar como sigilosos os documentos sobre a posição do Brasil em debates na ONU. O Itamaraty impôs censura de 5 anos aos textos nos quais teria baseado sua posição sobre políticas de gênero. Outra forma de restringir a liberdade de expressão e a democracia foi a extinção de conselhos participativos que formulavam políticas públicas em vários ministérios e órgãos administrativos federais, evidenciando o menosprezo do governo pela participação da sociedade. O governo federal e seus aliados adotaram um discurso e uma prática de combater um hipotético inimigo da nação, o marxismo cultural, em uma guerra que visa eliminar os artistas e as obras que manifestam posições diferentes das mantidas pelo governo ou que simplesmente promovem a diversidade cultural. São mais de 40 casos de violação à liberdade de expressão artística e cultural em 2019 e 2020. 18 são de responsabilidade direta de órgãos ou autoridades da administração federal, e 22 em âmbito estadual e municipal, mostrando como a prática do governo federal incentiva e autoriza violações em vários níveis. Os casos são diversas naturezas, né? Temos cancelamento de financiamento público a espetáculos, censura à exibição de obras na TV pública, recolhimento de livros pelo poder público. O ambiente propício à censura é tão grave que estimulou apoiadores do governo Bolsonaro a lançarem uma bomba contra a sede de uma produtora de vídeos humorísticos, né? Porta dos Fundos. O episódio não contou com qualquer pronunciamento de rechaço por parte do presidente da República ou de outros membros do seu governo. E, para falar sobre um pouco sobre essa censura nas artes e dar seu depoimento, nós convidamos também o produtor audiovisual Emerson Maranhão. Por favor, Emerson. Bom dia a todos. Não há dúvidas que a liberdade de expressão no Brasil esteja sob ataque, e o que é mais grave, sob ataque institucional e declarado. Desde que assumiu o governo em 2019, Jair Bolsonaro já manifestou publicamente, mais de uma vez, sua intenção de controlar ideologicamente a produção cultural no país. Sob o que ele chama eufemisticamente de filtros morais, esconde-se uma prática que nós, brasileiros, acreditávamos ter conseguido sepultar, a odiosa censura. E se estou aqui hoje, diante desta comissão, é porque sou uma de suas vítimas. Em 2018, ainda no governo Michel Temer, o Ministério da Cultura lançou um edital público para financiar documentários para a televisão. Entre as 23 categorias temáticas ofertadas pelo edital, constavam sexualidade e diversidade de gênero. Com atraso, em maio de 2019, já no governo Bolsonaro, foram anunciados os projetos finalistas em todas as categorias. Entre os selecionados estava a série Transversais, escrita e dirigida por mim, em que, em 5 episódios, conto a vida de pessoas transexuais que vivem no Ceará, no Nordeste brasileiro. Em agosto, veio a surpresa. Em pronunciamento transmitido ao vivo pelas redes sociais, o presidente anunciou que havia descoberto alguns projetos que estariam prontos para receber financiamento público, mas que, graças à sua intervenção, havia conseguido impedir que isso acontecesse. Em linguagem marcada pelo tom debochado e por expressões de gosto duvidoso, Bolsonaro anunciou que havia conseguido mandar para o saco e abortar tanto a série Transversais quanto mais outros 3 projetos finalistas do mesmo edital, todos abordando a temática LGBTI. Na semana seguinte, o ministro responsável pela área da cultura suspendeu o edital, alegando falta de recursos. E o secretário responsável pelo concurso diretamente pediu demissão, argumentando que não poderia compactuar com a censura imposta pelo presidente. Recorremos à justiça, ganhamos em primeira e segunda instâncias, e o governo foi obrigado a seguir com o edital. Em janeiro deste ano, o resultado final do edital foi anunciado. Desnecessário dizer que nenhum dos projetos censurados previamente e publicamente pelo presidente estava entre os aprovados. Ainda que para muitos Bolsonaro passe a imagem de um bárbaro, um néscio, vejo estratégia em suas ações, especificamente no combate à liberdade de expressão, tanto na cultura quanto na comunicação. Está justamente aí o risco real que ele hoje representa. E é por isso que estamos aqui, para denunciar ao mundo seus sucessivos e sistemáticos ataques ao livre pensar e à livre produção artística no Brasil.
Só para concluir, eu acho que a gente teve um pouco de gap aqui, então, vou só para concluir, a gente quer dizer que foi por isso, todos esses ataques, que a gente recorre a essa comissão, a nossa presença aqui é um alerta, os ataques sistemáticos à liberdade de expressão são uma das faces do ataque que está sendo feito contra as instituições no Brasil. Nós sabemos que a Relatoria para a Liberdade de Expressão tem acompanhado de perto a situação brasileira, que a Comissão Interamericana está preocupada com o Brasil. A gente agradece muito isso e a gente gostaria de solicitar que o tema da liberdade de expressão no Brasil seja tratado como prioritário no âmbito da comissão. Nesse sentido, a gente gostaria de solicitar que a comissão emitisse comunicados para os casos mais graves, que desse atenção especial ao tema da liberdade de expressão na sala situacional instalada para tratar do Brasil. Gostaríamos também de solicitar uma visita oficial conjunta do relator de liberdade de expressão da comissão da OEA, o relator da liberdade de expressão da ONU, junto também ao comissário para o Brasil e a relatora para os direitos das mulheres, se possível. E, por fim, a gente gostaria de solicitar especial atenção para os casos mais graves que envolvem ataques a jornalistas e aos jornalistas, recorrendo a medidas cautelares sempre que necessário. É isso, obrigada. Por 16 minutos tienen el uso de la palabra. Senhores e senhoras comissários, senhores e senhoras peticionários, demais presentes nesta audiência, bom dia. Meu nome é Daniel Leão e sou representante do Ministério das Relações Exteriores do Brasil. A delegação brasileira presente nesta audiência é composta, além de mim, pelo senhor Alexandre Magno, secretário nacional de Proteção Global do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, pelo senhor Francisco Lima, consultor jurídico da empresa Brasil de Comunicação, e pela senhora Gisele Arcoverde, coordenadora de políticas de prevenção de crimes contra a mulher e grupos vulneráveis do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Passo a palavra, então, ao senhor Alexandre Magno. Bom dia. O direito à liberdade de pensamento e expressão está previsto no artigo 5º da Constituição Federal Brasileira, no título referente aos direitos e garantias fundamentais, além do direito à liberdade de imprensa, protegido no artigo 220 da mesma Constituição. Tanto as previsões constitucionais quanto as decisões judiciais adotadas pelo Brasil se pautam nos compromissos internacionais assumidos, notadamente, o artigo 13 da Convenção Interamericana dos Direitos Humanos. A tutela da liberdade de expressão no Brasil contempla prestações positivas e negativas do Estado, o que condiz com os deveres de respeitar e garantir dispostos no artigo 2º da Convenção Americana. Portanto, o Estado não apenas deixa de interferir no direito pelos cidadãos, mas, sobretudo, cria políticas para que esse direito seja efetivo. No Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, temos o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas, PPDDH, que simboliza o compromisso do Estado brasileiro em proteger aqueles e aquelas que lutam pela defesa dos direitos humanos no Brasil. Essa política nacional acompanha articulações e medidas de proteção, de prevenção e de resolução de conflitos. No que concerne às ações direcionadas à temática da liberdade de expressão, ressalta-se o aperfeiçoamento da execução desta política, por meio da edição da Portaria número 300, de 2018, que dispôs sobre a regulamentação do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas, no âmbito do Ministério, incluindo expressamente o atendimento a comunicadores nessa política de proteção. Em 2019, a publicação do Decreto Presidencial 9937, que instituiu oficialmente o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas, e o Conselho Deliberativo do Programa no âmbito do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, alterou a nomenclatura do programa e ratificou a prioridade do Estado brasileiro em legitimar a pauta dos comunicadores
e ambientalistas como defensores de direitos humanos. Destaca-se que os objetivos e ações do programa são fundamentados na articulação institucional, visando ao fortalecimento da luta na defesa dos direitos humanos e ao comprometimento de atores institucionais para atuarem no âmbito de suas competências a fim de fazer cessar ou minimizar o contexto de risco. Esclarece que a solicitação de adesão ao programa é feita pelo próprio defensor e comunicador, de forma absolutamente espontânea e voluntária. Dessa forma, figura entre as diretrizes do programa a visibilidade da luta das lideranças acompanhadas por esse programa. Por meio da atuação em rede e conjunta da sociedade civil e do Estado na promoção e defesa dos direitos humanos do país, com a inserção no programa, assegura-se a continuidade do exercício da defesa dos direitos humanos pelo beneficiário, ou seja, garante-se que os defensores e comunidades permaneçam atuantes em suas pastas. A natureza do programa é articuladora e não está voltada apenas à garantia da integridade física e segurança dos casos acompanhados, mas, sobretudo, à análise e na discussão qualificada de cada caso, objetivando a elaboração de estratégias institucionais que resultem na mobilização e efetivação de medidas que incidam positivamente para a superação das causas que geram estado de risco e vulnerabilidade e permitam que o defensor e comunicador continuem atuando em sua causa. Ressalte-se que atualmente o programa é executado por meio de convênio, encontra-se em pleno funcionamento em 7 estados da Federação: Minas Gerais, Rio de Janeiro, Pernambuco, Bahia, Pará, Ceará e Maranhão. Nos estados do Amazonas, Mato Grosso, Paraíba e Distrito Federal, há convênio firmado com a União. Entretanto, os programas estaduais estão em fase de implantação. Nos estados em que não existe programa estadual, os casos de defensoras e defensores de direitos humanos são acompanhados por uma equipe técnica federal, que está diretamente vinculada à Coordenação Geral de Proteção à Testemunha e Defensores de Direitos Humanos, com atuação em todo o território nacional, possibilitando o atendimento das demandas recebidas referentes a defensores e defensoras de direitos humanos em todo o Brasil. A medida reafirma o comprometimento do Estado brasileiro em proteger aqueles e aquelas que lutam pela efetivação dos direitos humanos no Brasil. Houve também a elaboração da cartilha Aristeu Guida da Silva, proteção dos direitos humanos de jornalistas e de outros comunicadores e comunicadoras, cujo lançamento da primeira edição ocorreu em dezembro de 2018, e a publicação na segunda versão atualizada se deu no início desta semana. A cartilha é fruto do cumprimento de recomendação por parte do Estado brasileiro de um caso que tramita perante esta Comissão Interamericana. Importante salientar que os dados de janeiro de 2020 estavam em acompanhamento pelo programa em todo o Brasil 609 defensores e defensoras de direitos humanos, sendo 483 incluídos e 126 em análise. Dentre as diversas áreas de militância, as causas indígenas, o direito à terra e defesa do meio ambiente correspondem à maior parte dos casos. O sucesso do programa é comprovado pelo fato de que todos os beneficiários seguem em plena atividade, sem qualquer prejuízo à sua integridade física e à sua vida. Tendo em vista a inserção da área de comunicação como escopo da proteção ser recente, é missão deste Ministério a divulgação dessa alternativa e a disponibilização do acompanhamento protetivo aos jornalistas e comunicadores que estejam ameaçados, em função de seu trabalho em defesa dos direitos humanos no país. Muito obrigado. Bom dia a todas e a todos. A Empresa Brasil de Comunicação, EBC, é uma empresa estatal brasileira vinculada à Secretaria de Governo da Presidência da República Federativa do Brasil, por intermédio da Secretaria Especial de Comunicação Social. Atua, portanto, na área de comunicação pública e estatal no âmbito do governo federal. Possui aproximadamente 1.800 empregados e um orçamento anual em torno de R$500 milhões. Possui emissora de televisão, emissoras de rádio, agência de notícias, rádio agência, inúmeras afiliadas espalhadas pelo Brasil e atua desde a criação, em 2007, nos termos das normas em vigor.
observa os deveres de assegurar a todos os brasileiros e brasileiras de quaisquer regiões do Brasil o direito à comunicação e à liberdade de expressão. Há três pontos que gostaria de destacar em relação ao pedido que foi endereçado a essa comissão. Sobre a alegação do desmonte da comunicação pública no Brasil, há que se esclarecer que no texto do pedido não há qualquer menção ou a visão de nenhum dos gestores da empresa sobre o assunto. A empresa aqui esclarece que possui visão oposta à alegação. Em linhas gerais, a atual gestão da empresa entende que não há o alegado desmonte da comunicação pública no Brasil. O que há, apenas, é a racionalização das estruturas e a otimização de gastos, com vistas à maior eficiência da EBC no âmbito federal, inclusive com a inclusão da empresa estatal no Programa de Parcerias e Investimentos do Governo Federal, feita por intermédio da Resolução 98, de 2019, do Conselho do próprio Programa, que tem por objetivo principal o aumento da eficiência das empresas estatais brasileiras, e não é um indicativo de privatização. Além disso, há questões orçamentárias pelas quais passa a EBC que não diferem em nada das dos demais órgãos e entidades públicos do governo federal que buscam maior responsabilidade fiscal em benefício do país. O segundo ponto trata da alegação de interferência governamental direta na produção jornalística. Não há, esclareça-se, cortes e nem censura na produção jornalística da EBC. O que há é o respeito à linha editorial e à uniformização da linguagem para designar fatos históricos, em respeito ao cidadão, ouvinte, telespectador, para não ou confundir ou gerar entendimentos dúbios sobre determinados acontecimentos, com proselitismos que são vedados pela lei que autorizou a própria criação da empresa. O uso de termos com conteúdo dúbio acaba por confundir o público telespectador ouvinte da empresa, em vez de promover o entendimento correto e expressar a clareza de linguagem que o jornalismo da empresa deve perseguir. No último ponto, há uma menção à inconstitucionalidade da unificação da TV Brasil com a TVNBR. A temática relativa à unificação, não das TVs, mas da grade de programação das emissoras, está sendo debatida no âmbito do Poder Judiciário brasileiro, razão pela qual deve-se aguardar o pronunciamento definitivo sobre a questão por aquele poder. Apenas a título de esclarecimento, a TV Brasil cuidava apenas da comunicação pública e a TVNBR apenas da comunicação estatal. Hoje integram um canal mais eficiente, com comunicação clara e informativa, com melhor qualidade de som e imagem. De toda forma, a empresa entende não haver qualquer ilegalidade ou inconstitucionalidade em relação à edição da Portaria Presidente nº 2016, de 2019, questionada na ação, que veicula medida de mera gestão empresarial de acordo com os regramentos vigentes. Muito obrigado. Bom dia a todos e a todas presentes. O Ministério da Justiça e Segurança Pública é um órgão da administração pública federal que tem entre as suas competências a defesa da ordem jurídica, dos direitos políticos e das garantias constitucionais e a coordenação do Sistema Único de Segurança Pública. A segurança pública tem seu fundamento de validade na Constituição Federal de 1988, notadamente em seu artigo 144, qualificando-se como dever do Estado brasileiro, direito e responsabilidade de todos, essencial à concretização do Estado democrático de direito. A atuação dos agentes de segurança pública é pautada pela ordem jurídica vigente, em conformidade, dentre outros, aos princípios da legalidade, imparcialidade, moralidade, proporcionalidade e da razoabilidade. Por força constitucional, a polícia ostensiva e a preservação da ordem pública são realizadas pelas polícias militares estaduais e do Distrito Federal, com subordinação ao respectivo chefe do Poder Executivo. No contexto da atividade policial, os poderes de polícia e da polícia estatal são exercidos com o objetivo de assegurar o bem-estar público e a supremacia do interesse da coletividade, encontrando seus próprios limites na ordem jurídica posta, observado igualmente o princípio do respeito aos direitos humanos.
a atuação dos órgãos de segurança pública competentes em manifestações e protestos em locais abertos ao público visa assegurar o pleno exercício da liberdade de expressão e de reunião pacífica, assim como preservar a ordem pública, proteger a integridade física dos seus participantes e proporcionar a segurança da coletividade. Com a finalidade de harmonizar o direito interno aos padrões interamericanos e universais de direitos humanos relacionados ao uso da força, foi editada a Portaria Interministerial 4.226 de 2010, por meio da qual foram estabelecidas diretrizes sobre o uso da força pelos agentes de segurança pública, considerando parâmetros internacionais, dentre eles o Código de Conduta para os Funcionários Responsáveis pela Aplicação da Lei, adotado pela Assembleia Geral das Nações Unidas em 1979, e os princípios básicos sobre o uso das forças e armas de fogo pelos funcionários responsáveis pela aplicação da lei, adotados desde 1999. É indispensável ressaltar que a formação e capacitação dos profissionais de segurança pública, ela é contínua. Visa preparar profissionais capazes de lidar com as diversas formas de violência, conflituosidades e criminalidade, no desempenho do dever constitucional de preservação da vida e integridade dos indivíduos, por meio de métodos e técnicas abalizadas nos princípios da legalidade, da proporcionalidade e da necessidade inerentes à atuação do poder público. Nesse contexto, foi elaborada e disponibilizada a Matriz Curricular Nacional para ações formativas com o aprimoramento das competências dos operadores de segurança pública, com áreas temáticas específicas voltadas, por exemplo, às disciplinas de direitos humanos, de fundamentos jurídicos da atividade policial e de prevenção, mediação e resolução de conflitos. Importante ressaltar ainda que, em 2010, foi elaborada a primeira cartilha para atuação policial na proteção dos direitos humanos de pessoas em situação de vulnerabilidade, em ação conjunta de policiais militares de diversos estados e do Distrito Federal, com o objetivo de reforçar a atividade policial pautada na legalidade e no respeito aos direitos humanos. Houve uma distribuição inicial de 35 mil exemplares em todo o país, visando dar subsídios teóricos e práticos para o exercício das ações de segurança com observância à garantia dos direitos fundamentais da pessoa humana e responsabilidades inerentes à atuação policial. Essa cartilha, atualmente, ela está disponível online, sendo possível download pelo poder público, pelos demais agentes e pela própria sociedade. Obrigada. Muchas gracias a ambas partes. Quiero dar la palabra ahora, en primer lugar, a la comisionada Esmeralda Arosemena. Muchas gracias, señor presidente. Muy buenos días a todos y a todas. Mi expresión de reconocimiento por la posibilidad de escucharles, de tener esta información directa de parte de la sociedad civil, un grupo de organizaciones. El tema de la libertad de expresión como una forma de garantizar el ejercicio de todos los demás derechos al Estado, la representación del Estado por la información que también nos brindan y que representa para la Comisión un contenido muy valioso. En mi condición de relatora para los derechos de niñez, quiero partir de un reconocimiento de lo que representó la normativa de Brasil en esta materia de derechos de infancia. Y el consagrar en la Constitución ese reconocimiento de el interés supremo de la niñez. Y voy a conectarlo con esto que se nos planteó por parte del Estado, la existencia de programas de protección de derechos humanos y que mi pregunta va en si la construcción de este programa de derechos humanos ha tenido la posibilidad de
de ser elaborado, ser con la participación de todos los grupos, particularmente de los grupos que están mayormente afectados por determinados factores de vulnerabilidad. En el caso de las mujeres, la propia condición de género; en el caso de la niñez, la condición de edad. Y mi pregunta va en el sentido de: ¿la población tiene conocimiento, está al tanto de estos programas? ¿Esta construcción de una política pública de derechos humanos está en el conocimiento de la gente? Porque mi preocupación en lo que se ha planteado por parte de la sociedad civil es estos obstáculos que pueden estarse dando, censuras en materia de la expresión cultural, de la expresión artística, que para los jóvenes tiene un especial símbolo, un especial significado. Y en esa construcción de una política pública de derechos humanos, es importante que la población que va a ser beneficiada por esa protección tenga conocimiento de planes, programas, políticas y su participación. Porque la política debe tener un reconocimiento, la construcción de esa política, un reconocimiento de lo que son los derechos humanos, precisamente. Entonces, por esa línea de buscar efectividad en programas y políticas, la posibilidad, la realidad de la participación de estos grupos. Por esa línea va mi pregunta. Gracias, presidente. Al contrario, gracias, comisionada Macaulay. Thank you, Mr. President. I'm going to be extremely short because I want to give as much time to our freedom of expression special rapporteur. But I was able to listen to more of the state's presentation and only very little bit of yours. But I deduce that you are alleging that there are been violations of constitutional rights in relation to women journalists, and general public in every regard. And the state was explaining that the Constitution provides for these rights, protection for these rights, and that the state has the authority to intervene by making policies. But I did not hear it said that these policies, regulation, laws, decrees, must follow the provisions of the Constitution. If they do not, they are contra the Constitution and therefore would be a breach of, in and of itself. The laws, policies, and so on would be unconstitutional. I didn't hear that. So, and that is a concerning situation, because from what the civil society allege, they are in fact in breach. And in relation to my rapporteurship on women, I am very concerned when the highest official of the state makes derogatory, disrespectful, and defamatory statements about a group of professional women, as was the case with the president and women journalists. This is a direct contradiction and violation of their rights and the duty of the president as the head of the state to be the leader of all those showing respect for the constitutional provisions and the rights of citizens. And when the president says things like that, other people in the country take it as a license
to treat with these women in this disrespectful manner. And that is not good for their safety and security. So it's very concerning for the rapporteurship that this has happened. And I go further and say that if the minority population in Brazil is treated in this way, the minority but higher level of population or white population is treated in this way, then I'm very worried about how indigenous and Afro-descendant women journalists are treated. And also another area which concerns me is the fact that when women are human rights defenders in whatever issue or area of human rights, and they are assassinated, most often these crimes remain in impunity, which gives a license to those who are ill-intended towards these persons working for the rights of people to commit further assassinations of them. And again, the security of women is encouraged when impunity is allowed to continue. And these are the areas of concern. I just make this statement and I pass. Thank you, Margaret. Thank you, President. Obrigado a ambas delegaciones por la información. Buenos días. Voy a concentrar mi intervención en algunas preocupaciones y preguntas concretas. Primero, quiero saludar tanto la información como la participación del Estado. Me parece muy oportuno que estén justamente el Ministerio de Justicia, el mecanismo, quienes pueden acercar la información del mecanismo de protección y también de la política pública de comunicación de Brasil. Mis preocupaciones están justamente en algunas de estas áreas y de las preocupaciones que levantó la sociedad civil. Obviamente, la Comisión ha promovido justamente el establecimiento de un mecanismo de protección para periodistas en Brasil. Hay que reconocer que fue el esfuerzo muchas veces de la sociedad civil que lo reclamó durante años, y un caso que resolvió hace dos años la Comisión, el caso Aristeu Guida da Silva, el que promovió justamente, y felicitamos al Estado por cumplir, en el hecho de incluir explícitamente a los periodistas en el mecanismo y, entre otras cosas, la cartilla y otros mecanismos de capacitación. Así que eso está muy bien, y que esté funcionando y que haya periodistas protegidos, dado que Brasil es uno de los países históricamente con mayor cantidad de asesinatos y de impunidad en este tema. Lo que sí me quiero, decir claramente es que la política de protección no estará completa o no será del todo efectiva si no va acompañada de una política de prevención. Y la política de prevención, y ahí viene mi pregunta, tiene que ver con el reconocimiento público al trabajo de los periodistas. Entonces, ¿cómo se explica esta retórica antiprensa general y también targetizada o dirigida hacia algunos periodistas, como el caso de Patricia Campos Melo, el caso de Glenn Greenwald, de Globo, de Folia, incluso de medios, por parte de altas autoridades con la política de protección? Es decir, eso es algo que ustedes como autoridades creo que también deberían levantar esta preocupación ante las altas autoridades del Estado. No hay política de protección efectiva si permanentemente y en forma sistemática se está diciendo que la prensa es corrupta, es fake news, es esto, es aquello. Y eso genera además un riesgo de violencia y expone a los periodistas y los medios a violencia. Lo segundo, respecto a los temas de protección, es que es evidente, como acaba de mencionar la comisionada Margaret May McCauley, que hay una política de acoso en línea, viral, masiva y pública. Miren, yo saqué un comunicado, la comisión sacó un comunicado sobre condenando las agresiones contra la periodista Patricia Campos Melo, y en mi cuenta de Twitter yo mismo fui objeto de decenas de ataques por parte de personas de Brasil, con amenazas, con acoso. Entonces, la pregunta es al Ministerio de Justicia y al Mecanismo de Protección,
¿Qué se está haciendo para prevenir esta epidemia que hay en Brasil de ataque viral en línea? Lo segundo tiene que ver con las denuncias y la criminalización del trabajo periodístico. También la Comisión, la Relatoría, se pronunciaron sobre el proceso que se inició al periodista Glenn Greenwald, que luego, bueno, luego de una serie de acciones judiciales, aparentemente habría quedado en suspenso, y de la persistencia de figuras como el desacato, como la difamación, injuria, etcétera. Y un poco también Margaret me adelantó en el sentido de decir, bueno, está muy bien el marco constitucional y la aprobación de los tratados, pero ya en varias decisiones la Corte Interamericana le ha dicho a Brasil debe derogar el delito de desacato, debe adecuar su legislación penal. Entonces, queríamos saber si en el plan del actual gobierno se encuentra el cumplir con estas recomendaciones del sistema interamericano. Lo tercero es censura y la necesidad de que el Estado sea neutral frente a las expresiones o a las ideas de todo tipo. Esto es, ¿puede el Estado o el gobierno de turno compartir o no compartir, por supuesto, una expresión artística, una expresión cultural, pero su obligación es no interferir? Y, digamos, ser neutral cuando se hace un concurso, cuando se asignan fondos públicos y demás. Entonces, la pregunta es, digamos, estas denuncias que se acaban de hacer hoy y se vienen haciendo respecto a la intervención en la asignación de fondos públicos para el cine, para la música, para la televisión, para series, digamos, si de algún modo hay alguna política para asegurar la neutralidad o una serie de legislación o principios, digamos, objetivos para esta asignación. Es decir, siempre la Comisión ha dicho, bueno, nosotros no vamos a decir cuál es la idea que debe predominar en una sociedad, pero sí lo que le exigimos al Estado es que cuando asigna esto, como cuando asigna publicidad oficial, tenga criterios objetivos. Esto es por la calidad artística, por la calidad del proyecto, por la audiencia, por el alcance que tiene el medio. Entonces, creo que quiero ser justo con esto, es una situación que Brasil arrastra no solo del actual gobierno, que la arrastra desde hace varios gobiernos, la falta de un marco legal para la asignación de los recursos públicos en materia de libertad de expresión, publicidad oficial, recursos para artísticos, etcétera. Entonces, la pregunta es, si, digamos, ante esta polémica legítima que presenta la sociedad civil, si hay alguna posibilidad de que el gobierno de Brasil envíe al Parlamento un proyecto, digamos, para regular la asignación de manera objetiva. Muchas gracias por la... Gracias, Edison. Queda un minuto para el tiempo asignado a la comisión. Yo no quiero ser reiterativo de lo que ya se mencionó, pero no puedo dejar de perder la oportunidad de hacer una mención personal al tratamiento de este tema. Simplemente para señalar que el hecho de que la comisión seleccionó este tema, denuncias de restricción a la libertad de expresión en Brasil, en la agenda de nuestros 175 periodos de sesiones, fue a partir de una preocupación que existe al interior de la comisión, por lo que vemos cómo amenazas, estigmatización al trabajo de periodistas en Brasil. No otorgamos la audiencia de una manera gratuita, la otorgamos sobre la base de una preocupación. Y hemos nosotros aquí escuchado primero del convencimiento que existe al interior del Estado de Brasil sobre la libertad de expresión. Y eso yo no tengo la menor duda. A mí me parece que Estado y sociedad brasileña valoran la libertad de expresión como la base de su democracia. Y tampoco me queda la menor duda de que al interior de Brasil hay una sólida institución democrática para salvaguardar ese derecho. Pero sí estamos viviendo un momento inusitado. Hoy, en el mundo de las comunicaciones inmediatas, de las comunicaciones en tiempo en real, a través de las redes sociales, la sociedad está mejor y más rápidamente informada. Pero también, desafortunadamente, a veces se ha convertido en un medio para estigmatizar a grupos de población y, en este caso, para estigmatizar y desprestigiar el trabajo de aquellos que están haciendo efectivo dos cosas. Primero,
la libertad de expresión y segundo, y muy importante, el derecho de información. El derecho de información que tienen ciudadanas y ciudadanos para avanzar en una sociedad democrática. Eso me parece muy importante compartir con ustedes esta preocupación que observamos en Brasil y en otras partes del mundo. También hay que ser justos en eso, de una política constante de estigmatización a los comunicadores. No hago más preguntas porque a mí me parece que Edison ha puesto las correctas. Y creo, ahí me gustaría muchísimo escuchar la respuesta del Estado en cuanto a medidas de prevención y de protección. 5 minutos para los solicitantes y luego 5 minutos para la sociedad civil. Muito obrigado. Nada mais para completar a fala do senhor Edison, dizendo que efetivamente não pode ter uma política de proteção à liberdade de imprensa sem um discurso público do mais alto nível que respeita e valoriza o trabalho de imprensa. A gente só queria divulgar um breve vídeo para o conhecimento da comissão sobre algumas das intervenções recentes do presidente Bolsonaro contra os jornalistas. Nada mais destacar que a última com o palhaço às bananas é dessa semana. São casos muito recentes para ilustrar esse discurso agressivo. A mais da agressividade, temos também a humilhação com o episódio dessa semana. Porra, rapaz! Pergunta pra tua mãe o comprovante que ela deu pro teu pai. Também agradecer. Porra, rapaz, pergunta pra tua mãe o comprovante que ela deu pro teu pai, tá certo? Ela queria um furo. Ela queria dar um furo. Vou dar uma banana pra você, ok? Você tem uma cara de você que tão terrível. Acho que a gente pode continuar e depois a gente. Mas nem por isso. Isso. Eu quero agradecer aos representantes do Estado, aos comissionados. Sou a Juliana Fonteles, da Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. E nós temos plena consciência das proteções constitucionais que vocês falaram, e é sob esse mando que viemos fazer essas denúncias às violações. Então, é a postura de hostilidade do presidente da República, como a gente pôde ver aqui, de enxovalho, de todos os dias desprestígio da imprensa, causa ou endossa essa postura em todos os níveis do governo. Então, a gente tem a criminalização da profissão do jornalismo pela denúncia do Ministério Público Federal, pelo Glenn Greenwald, e são denúncias constantes, ameaças constantes à profissão. E acho que, nesse sentido, o governo já elegeu a imprensa como inimigo, e quando a gente elege a imprensa como inimigo, também elege a democracia, né? E não, acredito que não é isso que a gente gostaria de fazer. E em relação à cartilha, nós sabemos, tivemos contato com ela e acreditamos que isso nos parece um mero expediente argumentativo para essa audiência, porque não nos mostra ações concretas do Estado em relação à proteção e valorização da profissão de jornalismo. Um dos tópicos da cartilha é realizar discursos públicos que contribuam para prevenir a violência contra jornalistas. E é justamente o oposto disso que a gente vê que o Poder Executivo e outros poderes da República estão fazendo. Queremos também agradecer mais uma vez a essa oportunidade e dizer que há uma contradição entre o que o governo apresenta nessa audiência e o que efetivamente está acontecendo no Brasil. Diferente de proteção a defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas, a gente vê que este programa, criado a partir dos esforços da sociedade civil brasileira durante os últimos 20 anos, ele vem sendo efetivamente subutilizado. Os defensores de direitos humanos e comunicadores não buscam o programa porque há uma fundada desconfiança na capacidade do governo de protegê-los, quando o governo é o próprio agente
da violação, é o que estimula a violência contra os comunicadores e defensores, e isso tem se tornado uma constante das organizações da sociedade civil, que é receber denúncias e buscar meios próprios de apoio e ajuda a defensores. Coerente com a falta de iniciativas do governo no sentido de proteger defensores e comunicadores, há, ao contrário, uma iniciativa intensa de criminalizar as manifestações públicas, de vigilância sobre organizações e lideranças. Há diversos, na verdade, há 20 projetos de lei no Congresso Nacional, seja por iniciativa do governo, seja por iniciativa dos seus apoiadores, que criminalizam o protesto, que tentam enquadrar manifestações públicas como atos terroristas, que aumentam critérios de punição e punibilidade, que criam excludentes de licitude em relação à força policial, num claro estímulo ao uso abusivo da força, e não o contrário, como o governo veio manifestar. Neste momento, não só a sociedade civil poder se defender exercendo a sua voz pública é um direito constitucional e humano fundamental que está ameaçado, como também a gente vê a possibilidade de que essa situação se deteriore no próximo momento. Por isso, estamos aqui. La representación del Estado. A respeito da pergunta da senhora Esmeralda sobre a participação de grupos vulneráveis na construção do programa de proteção de defensores de direitos humanos, comunicadores e ambientalistas. Esse programa foi realizado com ampla participação dos públicos-alvo e ele conta com um conselho deliberativo formado por pessoas que participam desse programa, por ONGs que participam desse programa, pela sociedade civil e por membros do Estado. O governo federal assume o compromisso de divulgar cada vez mais esse programa para que cada vez mais pessoas tenham conhecimento da sua existência e possam aderir e ser protegidos por esse programa. E o governo reafirma ainda o sucesso absoluto desse programa. Mesmo tendo sido acusado das mais diversas formas, esse programa é um sucesso absoluto, todas as pessoas são devidamente protegidas e continuarão a ser protegidas enquanto estiverem nesse programa. Agora, com relação à pergunta da senhora Margaret McCauley sobre a adequação do programa à Constituição Federal e às demais legislações brasileiras e internacionais, gostaria de dizer que, no Brasil, a liberdade de expressão não está apenas prevista na Constituição Federal, mas ela está prevista como cláusula pétrea. Ela é imodificável, ela não pode ser restrita, e esses programas visam exatamente a proteger a liberdade de expressão. E, com relação aos questionamentos a respeito da fala do presidente, gostaria de lembrar que, no Brasil, não existe censura. O governo federal não censura. O governo federal, por meio de seu presidente, expressa divergência com algumas posições da imprensa, mas essas divergências elas fazem parte do jogo democrático. E que a gente reafirma o nosso compromisso com a mais ampla liberdade de expressão da sociedade brasileira como um todo, inclusive da imprensa. A imprensa, cotidianamente, faz todas as críticas, todos os ataques que acha pertinentes ao governo, e não há nenhuma, absolutamente nenhuma, iniciativa de censura por parte do governo. Sobre o ponto específico do senhor Glenn Greenwald, que foi mencionado pelos peticionários, o que é objeto de interlocução entre o Estado brasileiro e a Comissão Interamericana, eu gostaria de informar que, em dezembro de 2019, depois de 6 meses de investigação, a Polícia Federal concluiu que não havia indícios de que o senhor Glenn Greenwald tenha participado de crimes investigados.
Em razão da não vinculação ao inquérito policial, o Ministério Público ofereceu denúncia em janeiro de 2020 no exercício de sua independência funcional. Em fevereiro deste ano, a denúncia não foi recebida pela Justiça Federal, à luz de decisão do Supremo Federal, Tribunal Federal, que considerou a atividade jornalística de Glenn Greenwald não passível de persecução penal. Isso demonstra que as instituições brasileiras atuam com autonomia e independência na salvaguarda dos direitos humanos. Por fim, em relação a um ponto mencionado pela senhora peticionária, em relação à classificação de documentos como sigilosos pelo Ministério das Relações Exteriores, eu gostaria de destacar que essa classificação tem respaldo legal na Lei de Acesso à Informação de 2011, que é uma importante conquista democrática que auxilia e fortalece o direito à liberdade de expressão e informação no Brasil, uma medida legal. Muito obrigado. Bueno, muchas gracias. Vamos a dar por concluida esta audiencia, no sin antes agradecer su presencia aquí en Haití y sobre todo reconocer este diálogo respetuoso que hemos tenido entre ambas partes, diálogo que es evidencia de nuestra vocación democrática de todos los que estamos aquí presentes. Se termina esta sesión.